Fala minha gente! Tudo certo? Vamos nessa então falar sobre Internacional e nesse vídeo resumir as informações passadas por três jogadores na zona mista do estádio Beira-Rio. O primeiro a conversar com a imprensa foi Maurício. Depois, o Alan Patrick também passou por ali. E por último, o René, o último jogador, a conversar com os repórteres. É claro que eu ouvi tudo e quero aqui te trazer um resumo para te deixar bem informado sobre como foi o vestiário, o pós-jogo do Esporte Clube Internacional. Já tirou detalhes antes, tem neste, nesta noite, né? Se você está vendo aí na terça-feira esse vídeo, a partida do Grêmio contra o Caxias para a gente saber quem é que vai para a final. Contra o Ju no galchão. E eu tenho uma aposta. Vai lá na KTO, pega esse jogo, bota no criar aposta. E faz o seguinte, ó. Bota lá. Primeiro gol vai ser o Caxias. Bota que ambos os times marcam. E que pelo menos um gol vai ser no primeiro tempo. Tu tem que botar lá a primeira parte, total de gols, mais de 0,5. Ou seja, vai ter um gol pelo menos. Um gol no primeiro tempo. Ambos os times vão marcar ao redor da partida. O primeiro gol vai ser marcado pelo Caxias. Ou seja. Tem que torcer pra isso. Pra ganhar, 6. É isso mesmo. Tu bota 10, vem 600, 60. Bota 100, vem 600. É 6 vezes o valor que tu colocar. Pra brincar pra te divertir, é pra isso que serve a KTO, sempre lembrando isso. Vai agora em KTO.com, te registra lá com o meu código JBFILHO e ganha essa barbada aí pra ti. ó. Primeiro gol do Caxias, os dois times vão marcar e no primeiro tempo vai ter um gol, pelo menos, acontecendo isso. Tá pagando 6. Tá a barbada por lá. Gente, olha só, Maurício apareceu na zona mista para dizer: Eu tô aqui para assumir a culpa. Até lembrou, dizendo: Olha, é, eu errei, tenho que vir aqui dar a cara tapa. Sim, ele falou claramente que errou, não tinha como fazer muita coisa diferente. Lembrou que ele já passou na zona mista em outros momentos em questões boas, agora era a hora, era justo é falar. Mas entre as explicações, disse ele, embora admitindo seu erro, que desde a primeira partida, desde o primeiro jogo, já estavam tentando desestabilizá-lo com provocações e às vezes até pegando mais forte. Batendo mesmo, e que ele estava tentando se segurar, mas dessa vez não conseguiu. Que ele tentou progredir em velocidade. O neném foi lá, segurou e deu no que deu mas em nenhum momento o Maurício é, tirou a sua responsabilidade só oh, eu errei tô aqui para falar foi basicamente um pronunciamento ele faz é, tem uma pergunta ele faz isso, isso que eu falei aí um repórter até pergunta ele meio que repete os seus erros e tudo mais e diz oh, obrigado galera e pá, foi, foi rapidinho tá é isso que eu quero dizer mas um minuto valioso que ele chega ali e dá a sua versão dá a sua explicação sobre o porquê tá de saída ou porquê tá de saída não o porquê fez o que fez e já foi de saída era essa, essa linha de raciocínio que eu queria falar. O René também apareceu e eu quero falar porque o René contou pra gente um bastidor sobre o Robert Chenão. Alguém perguntou se ele conseguiu falar, ele disse, não tem como falar muito porque ele tá muito mal, ele tá basicamente só chorando desde então no vestiário. Sim, segundo o René, o Robert Renan estava é, chorando muito no vestiário. Ele disse: Olha, ele está chorando o tempo inteiro, o tempo todo. Foi basicamente a expressão que falou o René na sua entrevista coletiva. Mas disse: Olha, um jogador que bate esse tipo de pênalti, talvez ah, ele treine e tal, desse jeito, mas o cara que faz isso num jogo, é, invariavelmente quando erra, vão falar que ele é indisplicente. Mas não tem o que fazer, é, tem que seguir em frente, tem que ir mais para frente, não é só culpa dele. Ele disse: Olha, não é só o único culpado, o Renan relembrou uma coisa que eu imagino que você também está pensando que era para o Inter ter feito o resultado já na, no tempo normal, não era para deixar para chegar nas disputas de pênaltis então que aí, a partir daí a, a, acaba recaindo mais sobre eles é, todos os outros jogadores e não apenas sobre o Robert Renan é, o Alan Patrick também falou, na condição de capitão, ele disse, olha, são jogadores jovens, não dá para colocar toda a culpa nem no Robert Renan, nem no Maurício, embora eles tenham errado, são jovens e Aprender. Ele disse: o Robert Renan agora está tendo uma lição para a vida dele. Pode ter certeza, é doído, é duro, porque né, impacta todo mundo. Da torcida do Inter, o presidente, os jogadores são impactados, mas essa é uma, é uma lição, é, uma, é um aprendizado que o Robert Renan está tendo para a vida dele, não apenas é, só para esta situação. O René também, voltando aqui, misturando um pouco os assuntos, diz que o presidente eh, Alessandro Barcelos cobrou eles forte no vestiário, mas falou: olha, não vou falar exatamente o que foi cobrado, porque o presidente que revelou que teve a cobrança, então o ideal seria que ele falasse. O que eu posso te dizer é. Cara, tem coisas que estão acontecendo em jogos decisivos que a gente não pode voltar a acontecer. Tem que chegar na final, tem que passar dessa semifinal, tem que chegar na final e na final ser campeão, porque é isso que o torcedor do Internacional espera e tudo mais. O Alan Patrick até usou, ele disse, olha, eu, como capitão, eu tenho que vir aqui falar pro torcedor e pedir mais uma vez, primeiro desculpas pro torcedor, mas pedir que acredite, é porque é só o começo do ano, tem mais três competições ainda pela frente. Em certo momento eu achei interessante ele dizendo: olha, tem jogadores que nem foram inscritos ainda no Galchão e que nas próximas competições vão estar com a gente, e que isso, de alguma maneira, maneira não foi exatamente essa expressão tá mas eu tô só tentando explicar com outras palavras o que o Alan Patrick disse olha não ter jogadores que estão fora que vão entrar na equipe que vão agregar mais qualidade de alguma maneira dá alguma esperança de as melhores de qua uma, uma qualidade é, tanto o René admitiu que o Juventude foi muito bem, que o Inter não foi bem nos dois jogos, quanto o Alan Patrick disse, olha, o Juventude fez uma marcação muito boa naquele espaço entre linhas, eu não conseguia receber a bola, eu fui muito bem marcado e ficou muito é, difícil a situação. E todo mundo concorda, tem uma frase do Alan Patrick que é, quem tá no Inter tem que saber que o clube aqui é gigante, que a pressão é grande, que a cobrança vai ser grande e tal, como se alguns... Devo entender pelo menos algumas pessoas ainda não tenham entendido isso e que eles estão tentando mostrar isso para todo mundo. Enfim, as explicações do vestiário Colorado. Inscreve no canal, assina a notificação, deixa teu like, comenta aqui embaixo para ver mais vídeos.